Fala pessoal, parte 3 agora, efeitos sonoros, sound effects. E eu vou revelar um segredo aqui, onde é que eu busco os meus efeitos sonoros. São todos aqui, ó. Pixabay, eu amo demais esse site daqui. Tem aqui. Então tem um bocado aqui, né? Tu pode pesquisar, é melhor pesquisar em inglês, né? UI. Que são de interface, né? Aqui, ó. Pronto. Tem um bocado. Então vocês podem dar uma procurada aí no Pixabay. Tem de tudo, cara. Tem de animal também. Deixa eu botar aqui cachorro. Sei lá. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, sei lá. Um efeito sonoro bem espuma. Não sei. Aqui, ó. Foam. Então tem de tudo. E principalmente músicas. Tem, assim, um arsenal, velho, de músicas daqui pra vocês. Tô recomendando aqui porque é uma coisa que eu uso. Obviamente não é patrocinado, né? Mas daqui já separei aqui os efeitos sonoros que a gente vai usar. São esses daqui. Vamos lá, vou importar agora os efeitos sonoros aqui pra gente. Eu vou usar 3. Vou colocar esses 3 aqui. E a gente pode fazer aqui, ó. Clicar nessa bolinha que a gente só vai escutar o que está selecionado. Mesma coisa é visibilidade, né, da camada. Se eu clicar só aqui, ó, só aparecer essa. Ó, esse daqui primeiro. É como se fosse uma transição, né? Aí tem esse daqui, ó. E esse último aqui, que eu mais gosto. Eu acho que esse... Não consegui imitar muito bem. Pode ser na hora que transforma o it na maçãzinha. Então uma dica aqui, ó. Aperta L 2 vezes. Pra gente ver aqui, ó, onde é o pico. E a gente vai aqui também, ó. Onde é o momento aqui. Alinhado, né? Onde acontece a transformação. E alinha o pico aqui, ó. Acho que pode ser aqui no meio, né? Que ele faz São 2 picos. Pode ficar aqui no meio. Vamos ver? Ó. Caso legal. Tá. Selecionar esse daqui agora. Pô, casa muito bem aqui no começo, né? Então vou puxar ele mais pra cá, ó. Pra onde... Quando as letras aparecem. Ó. Deixa eu botar aqui mais no começo. Esse daqui, ó, que é tipo um riser, né? Parece um som de metal. Vou botar ele quando a frase se distancia aqui, ó. E assim que ficou, galera, tá vendo? Só 3 efeitos sonoros já fizeram uma grande diferença. E a sacada aqui é tu acompanhar o movimento da animação. Tenta imaginar que som os elementos fariam na tela e tentar replicar eles. É principalmente a questão do timing, né? E a dica é essa, ó. Aperta L 2 vezes para aparecer aqui na tua composição, ó. E na hora que as coisas forem acontecendo, ó, tá vendo? Posso até puxar um pouquinho mais pra frente aqui. Na hora que as coisas estão acontecendo, a gente deixa os efeitos sonoros, ó, tá vendo? Esse daqui, por exemplo, na hora que eles se afastam, pode vir um pouquinho mais pra cá, ó. Vamos ver como fica. E é isso. Espero que tenha ajudado vocês. Metam bronca aí. Qualquer coisa, se fizerem, podem me marcar lá no Instagram que eu vou estar curtindo. Beleza? Abraço. Deixa o like aí. Se você não viu os outros episódios,
que eu ensinei a fazer essa transição aqui da maçãzinha pro it, a animação desse texto. Dá uma sacada aqui no card que vai dar uma playlist. Beleza? Um abraço, é nóis, valeu!